Rapaziada do 360, beleza, família? Iniciando mais um vídeo para vocês aqui, indicando uma passagem boa para quem quer ir para Santa Catarina, beleza, família? Tem uns custos mais rápido possível, família. Possível mesmo de você ir para Santa Catarina de ônibus ou de avião. Eu vou dizer os valores agora para vocês, indicar os valores, como é ir para Santa Catarina, como não é, indicando todos os valores. Começando agora, troca você indo de ônibus, você vai gastar no mínimo uns R$ 800. E troca, e de avião você vai gastar um pouco mais caro. Se você tem dinheiro muito assim, você vai ter uns custos bons, família. Indicando mais ainda para você, dando aquele descontinho toda a primavera, família. Beleza? Indicando para vocês que todo desconto tem uma passagem. Clique no Google lá e pesquise lá, tropa. Pesquise muito lá. Pesquise mesmo, porque você vai encontrar passagem barata para lá, família. Então, família, olha, meu corte tá agora não saiu, né? Então você vai achar uns desconto magnífico lá no seu site lá, família. Pode pesquisar lá nos sites. E beleza, família? Pode pesquisar nos sites lá. E indicando para vocês que vai sair no mínimo R$ 3, R$ 3.000, beleza? E vocês querem economizar mais, pode ir de ônibus, que é muito seguro também. Você que gosta de andar de avião ou que gosta de andar em altura, né? Vou deixar bem aqui, peraí. Você que gosta de andar de altura, não gosta de andar sempre de avião, mas sempre de ônibus, ande no que eu tô falando. Você tem que ter um desconto a mais. Vai naquele site do Google que você vai encontrar a melhor opção para você e indicar sua viagem para Balneário Camboriú, indicando as duas dicas, beleza, família? Você também tem que juntar uns R$ 6.000 aí, ou menos. Ou menos, beleza? Pera aí, ou menos, você tem que juntar mais. Ou 6.000, 7.000, pela aí vai. Indicando do gosto que você tem, do gosto que você é, não sei. Não sei de nada. Sei que você tem que entrar no site lá, pesquise lá agora os sites mais baratos de avião e de ônibus. Eu já pesquisei o meu, né? Indicando que tem vários tipos de conteúdo também aqui no meu canal, família, indicando você quer aprender tudo como andar em Balneário, centro de Balneário. Venha e clica no meu link aí de baixo que eu vou deixar agora nesse link vermelho aí para você abrir tudo que é requisito para vocês. E família, indicando uma certa para vocês agora. E você tem que entrar no meu canal, deixar aquele likezinho, fortalecer muito, porque eu estou ajudando você 100% mente. Não é muito 100%, mas eu estou ajudando vocês aqui, beleza? Indicando todos os vídeos, estou apostando agora para vocês indo para Balneário, entendeu? Você quer ir? Pode ir, família, mas indicando agora, você começa a juntar dinheiro, não você não vai ter aquele físico bom que você tem, beleza? Que tipo, família? E se inscreva no meu canal. Vou deixar um link abaixo aí do aplicativo. Você entrar e também pode se cadastrar nele e também se indicar muito mais melhor do que, né? E é isso, família. Indiquei o certo para você ir no site do Google. Pesquisa lá, viagem de Balneário Camboriú. Vocês têm que deixar o link aí e o like aí, família. Beleza? Estou ajudando mal vocês aí, família. Estou ajudando vocês aí no meu vídeo anteriormente. Mas isso vai depender dos preços de vocês, família. Beleza? Porque todos os preços têm requisitos. Você tem que montar no mínimo uns 6, 7 mil. Ou você, quando chegar lá, você também tem que arrumar um preparatório, um teto para você, beleza, família? Indicando mais os valores de cada comida, passeio, viagem e tudo mais, beleza? Indicando tudo para vocês nesse vídeo. E vou deixar amanhã tudo organizadinho para vocês, indo com essas viagens malucas para vocês, beleza, família? Tamo junto. Deixa aquele likezão, fortalece muita gente. Compartilha bastante. E vamos com aquele vídeo depois da semana que vem, família. Beleza? Fui, família. Tchauzinho, é nóis.